ver como é que o repórter está acompanhando aqui a polícia. Lá vai a canoa que está transportando droga. Olha a canoa. Agora estou aqui com os policiais da Força Tática, onde consegue pegar um traficante que conseguiu cair nas canaranas. Ele se encontra aqui, já olha aqui. E aí estava querendo já oferecer dinheiro para a guarnição. Ele aqui, olha como é que ele está todo, saiu lá do outro lado. Aí caiu nessas canaranas. O tráfico de droga aqui é grande, os policiais conseguem fazer a prisão dele. E os policiais procuram droga no momento que ele fugiu aqui nas margens do rio Parnaíba. A informação é que esse cidadão aqui está vendendo droga aqui debaixo da ponte da Amizade. Mas quando chegamos aqui no local, ele se evadiu aqui à beira do rio e se escondeu dentro da canarana. Agora ele... Com muita droga? Sim, com droga. Foi visto que ele estava com uma embalagem na mão, um sagrante. E lá no local onde ele se encontrava, foi encontrada uma tesoura e embalagem, já cortado já no ponto para embalar a droga. Mas ele se evadiu com a droga e agora foi pego, mas já sem a droga. Com certeza ele deve ter dispensado. E na hora do corre-corre, os noiados que encontravam um, deixou uma quantidade cair de maconha? Foi, é maconha ali? Positivo, foi encontrado só uma trouxa, uma certa quantidade, mais ou menos acho que 20 gramas. Foi encontrado ali em poder de um dos elementos que se encontrava com ele. Mas a droga pesada que se encontrava com ele, ele deu destino. Ele aqui, todo dia, ele desdobra dizer que é morador de rua, mas é só a fachada velha dele para enganar a polícia. É positivo, ele é o pai da Tieta. A Tieta é uma traficante que está presa. Já está solta, né? Acho que já está solta. E ele aqui assumiu o comando da droga. O barco veio te resgatar, um pessoal no barco? Uma canoa. Sai por debaixo das canaranas, rapaz, negócio de barco. E aí, agora tu ia pegar droga? Que droga? Tem uma droga não. Pra vender? Não, droga não, isso aqui é de... Isso aí é de doação. Agora é doação, agora é dito isso que é doação. Minha irmã... Ele agora vai ser conduzido pra onde? É a central de flagrante. A prova de que ele realmente tava com flagrante é que ele se evadiu aí, né, dentro dessa canarana, que ficou quase que impossível de localizar o entorpecente. No entanto, a viatura se afastou um pouco. Quando se afastou, ele retornou no intuito de procurar a droga. Foi feita a contenção dele, mas como não há a materialidade do crime, ele vai ser liberado daqui. Mas... Quais entradas que tu já tem, que tu falou? Não, só tem o TCO só. Qual foi o TCO lá que tu tem? Você pegou ali na cabeça de pedra. Droga? Sim. E o dinheiro aí? Qual o dinheiro que você tinha ali? Qual é? Mostra o dinheiro aí pra gente. O dinheiro que você tava aí. Você tá com quanto aí? É o dinheiro da venda, da droga? Não, é que da venda, que é a violação de jogar o documento. É, ele, a vida dele é essa aqui, dessa beira do rio. Ele disse que é do São Joaquim, fica se vindo de mula aí pra um traficante aí que é conhecido. Mas uma hora a gente consegue pôr a mão dele nesse flagrante. Então tá aí, Nente Luz aí, comandante da Tática, com os policiais da Força Tática. E a gente registrando aqui mais um flagrante.